hoje é um dia especial para o nosso amigo Afri. Pra ele é especial, mas pra mim é tortura mesmo. O Afri vai acompanhar agora o Gui na próxima viagem dele de bike. Talvez pode ser pra Balneário, talvez pode ser pra Foz do Iguaçu, a gente não decidiu isso ainda. Só sei que o Afri vai acompanhar o Gui de bike. A moral é, a gente não sabe o lugar, mas mais ou menos aí uns 700 km eles vão andar de bike. Pode ter certeza disso. Aí, velho, o Gui falou: Afri, você tá sem condicionamento nenhum. Você tem que fazer testes, né, pra ver se realmente funciona isso. Pra ver se realmente você vai conseguir aguentar. Pra testar o seu limite, né? Então, foi aí que ele teve a brilhante ideia de fazer com que o Afri ficasse dando voltas ali no Jardim Botânico, que é descida e subida, descida e subida. Então é tipo o lugar ideal pro Afri treinar. Só que ele vai tentar percorrer ali, o quê? Uns 50 km? É, vai demorar, hein? Vai demorar, né? Aham. Uhum. Ele vai ficar lá assim, ó. 50 km, eu vou ficar umas 3 horas ali com o Afri. 3 horas? Não, não. 3 horas com o Afri, bico, eu vou embora, sei lá. É, eu vou só ali dar uma zoiada só, entendeu? Vou ali dar um apoio moral, mas depois eu vou embora. É, não vai ter como ele mentir pra gente, porque vai estar marcando o aplicativo. Tem um aplicativo que marca a quilometragem? Tem. Que doido. Vamos ver tudo isso agora. O Afri tá ali se arrumando já. Ele vai sair de bike da casa dele, vai até o Botânico. Quantos quilômetros dá até ali? Da casa dele até o Botânico? Uns 3, nem isso. Uns 3 km. E aí ele vai começar a girar em volta do Botânico, mas não dentro do Botânico. Vai começar a girar em volta da rua. Ele chegou em nós, falou assim: nossa, mas nem tem subida lá. Ele esqueceu, Gui. Tem uma subidona lá. Tem uma subidona. Pra você ter noção, tem um vídeo antigo, que foi o primeiro vídeo que o Gui apareceu no meu canal. Onde o Afri desceu de quadriciclo. Onde o Afri desceu de trike, aquela descida. Desceu cambaleando ainda. Lembro, muito bem. Então ele esqueceu, mas eu não lembro não. Então ele vai sofrer. Vamos ver como vai ser. Na primeira volta, acho que já vai dar uma canseirinha nele. E a gente já vai conseguir ter a noção se o Afri vai aguentar andar 700 km ou não. Que o Gui foi, né, pra São Paulo. 600 km. Foi gostoso? Foi. Cansativo, mas gostoso. Volto a dizer, meus amigos, que quando eu emagrecer, isso não fará parte do meu cronograma. Entendeu? Muita gente comentando: ah, o Edu emagrecer... Vai andar de bike com o Gui. Vou vírgula. Vou nada. É muito tenso, mano. Eu vi um monte de gente comentando: ô, Gui, se eu vou 600 km, eu ando 3 km, eu tô morrendo. É porque a gente não tem noção, né? Mas 3 km é muito longe. Vamos dar um exemplo aqui, ó. Eu acho que até ali na casa do Afri... 2 km e meio. 2 km e meio? Por aí. Ó, vamos colocar ali na faculdade. Até a casa do Afri deve estar uns 3, 4, eu acho. Uns 3, 4? É. A gente não tem noção, mano, da quilometragem. E essa é a realidade. Ó, deixa eu ver se é essa. Eu tenho um aplicativo aqui. Essa daqui? Não, essa daí é lá no Tietê. Coloca Pitágoras. Da onde a gente tá até a faculdade Unopar ali, ó, são 2 milhas e meia. 2 milhas e meia dá 4 km. Ou seja, esse percurso que a gente vai fazer aqui de carro levando 7 minutos, são 4 km. Vamos lá agora, só pra você ter noção. Eu vou deixar a câmera gravando aqui de time-lapse, só pra você ter noção do tanto que a gente vai andar pra chegar na casa do Afri, que dá 4 km. E esse trajetão, mano, foi 4 km. Agora imagine de bike. Eu não tenho pico pra isso, mano. Não adianta. Não é só porque eu tô gordo, vou ficar magro. É cabeça aqui, ó. Não tá trabalhado pra isso, não, mano. Tem que gostar muito da parada. Prefiro muito mais jogar Fortnite do que jogar joguinho de bike. Não vai. Você joga algum jogo? Uh-uh. É por isso, ó. Se você tivesse Fortnite em casa, você não saía de casa pra andar de bike. Claro que eu saía. Sempre preferi andar de bike do que ficar de joguinho. Eu prefiro joguinho. Correr. Opa, mas eu já corro no Fortnite o dia todo, pegando madeira. Não, mas não é esse tipo de corrida. Pegando madeira. Pesado ainda, né? É? Então, mano, eu já prefiro jogo. Assistir um filme, sei lá, mas longe de mim andar de bike, você é doido. Cheguei! Cadê o Afri? Tá o carro dele lá. Afri? O Afri não atende, mas ele tá aí ainda, porque a bike dele tá ali. Temos até plateia. Quantos km? Não sei, ele não falou por quanto que vai 100? Ser. 100? Acho que é uns 50. Isso daqui até lá dá quantos km? Mano, vai dar o quê? Uns... 5, 6. Acho que dá mais. Dá uns 10, sério? Eu acho. Sério? Tá louco? Dá uns... Não? Tá vendo? A gente não tem noção, né? Não tem. Mano, dá uns 10 km. Não? De casa até aqui deu quanto? De casa até aqui deu 4. 4? 4? Aham. Você viu como não tem noção? Eu ia falar uns 2. Eu vou acompanhar ele, Edu. De carro, né? De carro. Você também vai? Vou. Então tá bom. Alô? Oi. Onde você tá? Tô indo pra aí. Não, eu tô aqui na frente da sua casa. Nossa, geral resolveu passar, cachorro tá latindo aqui, mas eu entendi, você tá saindo. É, em 1 minuto. Tá.
Pô, o Gui tá mó triste aqui, tá de ressaca. A gente vai falar que ele tá triste, ele vai falar, não, tô normal. Ô, amigo, você tá triste aí? Oi? Você tá triste? Tô triste não, tô com fome. Tá com fome? Tô. Tá de ressaca ainda? Não tô gostando desse Edu. Por quê? Ah, porque não, ele não come mais. Ah, quando eu queria te chamar pra comer, você reclamava. Agora você tá reclamando que eu não como. É que, tipo assim, a gente só... Dá valor quando perde. Entendeu? Só pra eu entender a parada, tem que ter um aplicativo, e esse aplicativo ele vai colocar no celular dele, e vai mostrar a quilometragem que ele fez. É, ele já tem, já falei pra ele, ele já baixou, tá tudo cadastrado certinho, marca velocidade, marca distância, marca o tanto que você fez de subida, marca tudo. Tá, então vamos negociar com ele aqui. Ele vai sair da casa dele, vai até o botânico, vai dar várias voltas no botânico. Quando ele não estiver aguentando mais, ele vai até lá em casa de bike ainda, porque é paulado assim, viajando também. E aí ele mostra pro Gui a quilometragem, a distância, a velocidade, e o Gui vai falar como que ele tá. Se o Gui falar que ele tá ruim, ele vai ter que fazer isso de novo amanhã. Ele vai ter que fazer isso aí, velho, tipo... Ele vai ter que fazer uns dias constantes assim, pedalando todo dia bastante, pra ele acostumar, velho, porque o negócio é pauleira, velho. Ô, pedalava mais de 100 km todo dia. É ele? É ele. Abre, abre. Que foi? Tem que ir lá em casa pra mim te dar uma camiseta de ciclismo. Tem, não tenho. É, então, vou te dar uma. E aí? Deus do céu. Ó o bingolinho. Ó a bundinha. Fica aquele negocinho. Parece um babuíno. Ó, quantos km você vai fazer? 30. Então tá bom, você sai daqui agora, vai lá, faz os 30 km e volta pra minha casa. Faz 40. Tá. É, isso que ele falou, eu vou fazer 40 mesmo. Não. Lá no botânico tem que fazer uns 30. Tá. Beleza. Mas quer, mas pra ir fazer 40 no botânico? É. Tá, se não fizer 40. Ah, era bom que fizesse, né? Se não fizer, paciência. Não, eu vou fazer, não. Fala alguma coisa, pô. Bota um drama, tá ligado? Fala, se não fizer, a gente não vai poder viajar. Mas vai poder. Você só vai sofrer na hora. É. O bom é você fazer agora. Não, tá bom, então. Vai lá, pega o bike. Tá, segura aqui, amigo. Obrigado. Detalhe importantíssimo, tá? O Wafer tá fazendo agora o teste, ele tá sem peso nenhum. O Gui, quando ele vai viajar, ele leva mala, ele leva comida, ele leva carregador. A bicicleta dele fica, tipo, o triplo do peso, entendeu? Então, afrinho, se preparem, você vai sofrer. Você viu que eu comprei um carregador, um enchedor de pneu portátil? É, não vi. Dá pra vocês levar, carrega na bateria. Você vai de novo? Eu vou com o Wafer. Pra Foz, você não vai pra Foz comigo? Você não falou aqui? Você não ia pra Foz comigo? Gui, você é doido, cara. Ele gosta, Matheus. Não, ele não gosta, ele ama. Não, é sério, você não vai pra Foz? Quando? Tô vendo com ele aqui. Quando? Quando o Wafer estiver preparado. Ixi, só ano que vem, então. Só ano que vem. Tá bom. Quantos km daqui lá, Gui? Até Foz? Nem sei. Lá acho que é uns 600. Vai junto, Tom. Vai junto de bike com ele. Ah, cadê? Eu penso, hein? Tá louco, não, Rafael? Vai, é um doido. Eu sou parceiro. Vamos. Você tem bike? Daí eu arranjo, fiz ideia de menos. Eu falo pro Fernandinho, já tem. Olha, mais um. Meu Deus. Bora, vai ser um comboio daqui. Eu sou parceiro de... Aí, ó. Achei mais um, Rafa. Rafa, mais um aqui pra vocês, ó. Mais um? Tem que arrumar um pezinho, hein? Não, pô, isso aí fica pesado. Atrapalha na viagem. Olha que isso, que orgulho. Ó, gente, aqui é o aplicativo, quando você der start, quer dizer que vai estar contando o time, né? Isso, time, KM... Tudo. Mas ele conta quando o Wafer tá parado ou não? Não. Não, ele pausa automaticamente. Sério? Que da hora! Uhum. Então dá pra você colocar isso na viagem pra mostrar pro pessoal realmente o que você fez? Eu fazia, só que eu esqueci de ligar. Não, mas o Wafer vai lembrar, né, Wafer? Quer dizer, é uma meta de vida pra você, né? Lógico, eu quero que todo mundo saiba o que eu fiz. Fechou, o Wafer vai colocar o celular aí então? Vou. Só vai, Wafer, só vai. Posso? Enquanto isso, ó, o Gui tá com fome, eu vou no McDonald's com ele, tá? Tá. Até chegar lá dá tempo de eu comprar. Então. Oi, Edu. Nossa, acho que eu... Oi. Mais um atleta. Olha o dente dele. Posso? E aí, Silvio? Posso? Vai, só vai. Fui. Quem se vai aqui? Nossa senhora, já acabou com o bagulho. Edu, se ele fez o aparelho, vai ter que descer, hein? Que ele não consegue botar o pé no chão. Mas é daquele jeito também, não? É? É a altura certa pra da perna, porque senão você cansa mais a perna. E ele vai até onde? Só pra gente ter uma noção. Então o botânico vai andar 30 km no botânico e vai voltar pra minha casa. Mas ele não já andou 22 hoje? Dá um sorrisinho pra mim, Paulinho. Vamos ver se aprendeu a sorrir. Não aprendi. Paulinho trocou de dente, aí no primeiro dia ele sorria assim, ó. Não era minha barriga não, demônio. É que você não viu, né? Você tava... Paulinho. O Gui tava andando de bike, o Gui não tava vendo. Mas toda a história do Paulinho assim, ó. Não, era assim, ó. Paulinho, primeiro dia. E cara desse jeito, né? Vai caminhar de chinelo? Quem que falou que eu vou caminhar? Pra quem vai caminhar? Quem falou que eu vou caminhar? Tá louco? Você vai acompanhar o Afre. Ah, mentira, que eu tô indo sozinho. Lógico. Duvido. Vamos pra outro lugar, filho. É sério? Pode tomar açaí, sei lá, fazer alguma coisa. Sair essas horas, rapaz, tem que tomar cerveja já, tá moço. Tá doido, filho.
agora. Vamos pra casa de Edu, a gente encontra o Afren lá. Convoquei o atleta e já desistiu. Já. Não perdi nada lá no Botânico. Ele veio tudo preparado. Está aqui agora a prova de que Guilherme não era mal influenciado por mim. É por ele mesmo. É que eu senti falta, Edu. Eu tava com saudade de comer um McDonald's assim com o Dudu, entendeu? Eu tenho uma coisa especial aqui pra você. O quê? Você vai ver que da hora. É boa? É boa. Então tá ótimo, então. Será que demora muito? Pelo amor de Deus. Tá esquecendo desses trâmites que era assim. Você vem aqui, pede, demora pra caramba. Pronto? Obrigado, tá? Obrigado. Não tenho muita vontade, não. Eu tenho vontade de comer coxinha, pastel, essas coisas assim. Mas agora, na verdade, eu tenho vontade de comer tudo, né? Ó, acabamos de chegar aqui no Botânico e não tem nem sinal de Afri. Será que é ele, aquele pontinho ali que tá... Lá embaixo. Andando lá embaixo? Acho que é. É que tá um bem pontinho, então eu tenho forte chance de ser ele. É, porque ele é pequenininho mesmo, tá ligado? E tá todo preto, que é a roupa que ele tava. Tá com a camisa vermelha, eu acho. Ele tá com a camisa vermelha? É. Ah, capacete é preto, calça é preta, tudo é preto. É. Vamos ver se é ele. Ele mesmo, ele mesmo. A pergunta que eu não quero calar, Gui. Todo momento você fica cansado ou tem momentos da viagem assim que você fica de boa? Não, fica de boa. É que assim, Edu, o negócio não é cansar, tipo, de ofegante, esse negócio. O negócio é o corpo, sabe? Começa a doer. Começa tipo, a regar já, né? Tipo, você fica pedalando o dia inteiro, imagina, mexendo o mesmo músculo ali. Aí chega uma hora que começa a doer, tipo, você não aguenta mais, tá ligado? Eu vou parar aqui porque pelo menos o Gui pode comer e eu vou mostrar o bagulhozinho pra ele. Queria falar que dos mesmos criadores daquela bandeja que a gente usou aqui no carro, aquela de colocar comida, tinha uma escondidinha assim que o Christopher trouxe pra mim, que é pro banco de trás. Só que eu tenho que abrir aqui, ó. Abre pra nós lá. Tá aqui, ó. Tá aqui embaixo. Que isso? Você não viu meu vídeo que saiu? Você vai gostar, então. Como funciona isso aqui, Lu? Vamos deixar montado já pra nunca mais precisar montar. Tá. Mas... Segura aí. Segura o preto aí. Tem um monte de coisa solta aí. Isso aqui são os ganchos. Eu não sei se é esse que vai funcionar. Eu acho que não é esse, não. Faz daqui, ó. Tem que tirar esse aqui agora? Mano, não sei como vai funcionar esse. Isso daqui, gente, é um negócio pra colocar comida no banco de trás. Ah, entendi. Ah, já vi. Você viu? Aham. Uhum. É aqui, ó. Olha lá, ó. Oh, dá pra colocar até no volante, viu? Dá pra colocar no volante, mas o do volante a gente já tem. Ó, esse aqui dá pra colocar tablet, água, comida. Dá pra colocar tudo que você quiser. Você deixa ali no banco já se quiser. E vai aqui, ó. É aqui do lado. Vai. Olha aí. Aí você coloca aí. Será que vai funcionar, Gui? Vai. Pronto. Que massa, mano. Aí, mano, tem uma gavetinha ali, ó. Puxa ali. Aonde? Na direita. Você colocar a coca. Ai, meu Deus. Vai cair, não? Aí você coloca aqui, ó. Seu nuggets, sua batatinha. Que da hora. E seu burgão. Obrigado. Com molho também. Olha isso. Que louco, velho. É, o carro tem que estar parado, né? É, tem que estar parado. É pra ficar parado. Será que tem como colocar aqui, ó? Aí. É aqui mesmo. É aí mesmo, porta-copo. Ainda dá pra colocar o celular aqui, nossa, caso queira assistir. Da hora, viado. Aí, agora tem uma mesa dentro do carro. Gostei. Mano, é muito da hora isso. Nervoso. Quando o Christopher trouxe pra mim o de volante, ele já tinha trazido esse daí também. Só que eu falei assim, eu não vou mostrar não, pros caras ficarem surpresos com o do volante da frente. Mas o de trás, mano, é melhor ainda, porque tem o negocinho pra puxar, pra colocar refrigerante. E ainda por cima dá pra colocar tablet. Então se você quiser deixar ali e viajar e deixar um tablet ali, mano, você pode. Mas o melhor é comer mesmo. Lógico que é. Ô, mas esse aqui dá pra pôr no volante também? Esse dá também. É só trocar o... Mas esse daí é legal por quê? Aqui embaixo, Gui, ó, tava falando. Tem lugar pra colocar o tablet, então se você quiser ir assistindo na viagem, você pode ir assistindo. E gente, vou explicar uma coisa aqui bem clara agora, só pra essa galerinha aqui do canal que tá assistindo o vídeo aqui agora. No vídeo que eu mostrei a mesa do volante, eu também mostrei um negócio lá de encher pneu, sabe? Que veio também dos Estados Unidos. Aí o Luquinha falou assim, nossa, tem que trazer um pra mim, né? Eu falei, pô, Luquinha, eu não sou frete, não sou correio, né? E aí muita gente tava comentando assim, tipo, ah, mas o Christopher trouxe pra você. Quer dizer que se você pedir pro Christopher, tá bom. Agora se os outros pedir pra você, tá ruim. Vou deixar bem claro, gente. Toda vez que alguém vem trazer alguma coisa pra mim dos Estados Unidos, além de pagar o frete, eu pago em dólar pra pessoa trazer pra mim as paradas, eu pago também a passagem da pessoa pra vir, entendeu? Então, tipo assim, quando alguém vem realmente trazer alguma coisa pra mim, pro coffee, eu sempre pago a pessoa. Nunca a pessoa vem à toa, não. Até porque é uma coisa meio chata, né? Tem que chegar produto em casa, tem que desembalar, tem que colocar na mala certinho, tem que ir lá comprar uma mala no Walmart. Corre o risco ainda de passar lá na receita os caras implicar, entendeu? Então, tipo assim, toda vez que alguém traz alguma coisa pra mim, eu pago. E na maioria das vezes ainda compra passagem pra pessoa. Então, ó, morreu o assunto. Tinha uns haterzinhos aí comentando, só queria deixar bem claro isso mesmo, tá ligado? Pra você que me acompanha, não cair na onda desse povo tonto aí que acha que sabe da minha vida, mas não sabe porcaria nenhuma. Paguei pro Christopher trazer pra mim, e toda vez que alguém vem trazer alguma coisa pra mim, eu também pago, entendeu? Então não adianta vir me pedir coisa pra
trazer Estados Unidos, não, que ninguém tá me pagando pra trazer bosta nenhuma. Não vou ser correio de ninguém, não. Isso mesmo. Pode me defender, gente. Você vê algum comentário desse tipo aí, ó, pode me defender, porque eu pago certinho pros caras virem trazer os bagulho pra mim. Tirando essas coisas chatas, esse povo chato que acha que sabe da nossa vida, né, que quer mandar e ainda quer dar lição de moral nos outros, sendo que não sabe bosta nenhuma. Temos aí uma mesinha super da hora, uma pra frente e outra pra trás. Vou deixar sempre comigo, sempre que precisar comer alguma coisa em viagem, assim. Principalmente o Lucas, que direto viaja, né, com o meu carro. Pô, isso aí deve ajudar pra caramba, entendeu? O pessoal que fica atrás também, pra assistir alguma coisa, comer. Da hora, mano. Da hora, mano. Essas coisinhas que a gente encontra aí na gringa é da hora, é diferenciado. Ai, pô, subi aqui. Já tô cansado já, imagina o Afro que tá rodando esse negócio de bike até agora. Vamos ver quantos km que ele já andou. Só pra... É isso que eu queria saber. Vamos olhar. 15. 15 km? 15 km. Você vai andar quanto? 40? 40. Só aqui? Só aqui. Aí depois mais lá em casa? É. Preciso de água, você trouxe água? Não trouxe, mano. Nossa senhora. Já tem um primeiro erro aí, ó. Ia morrer. Não levou água. Água você tem? Nossa senhora, você é um lindo. Ai, meu Deus do céu. Mô, mas tem que lembrar de levar água, filho. Não, porque eu tenho que instalar o suporte, entendeu? Pra deixar aqui. Ô, Edu, bota ele pra chocar ovo de Pokémon Go, mano. Aí sim, é, filho. Caraca, boa, molecão. Aqui é o suporte. Cadê o Gui? Ele tá lá embaixo comendo. Comendo o quê? McDonald's. Sabia que eu preciso de caloria também? Então, mas tem que andar mais, né? Vamos, filho, tá esperando você aqui, ó. Tá tremendo? Tô. É tão bravo assim? Bom é a subida, Edu. A subida eu vou 5 por hora. Quantas voltas você já deu? 3? 3. 3 e meia agora. Ele tá conseguindo nem falar ali. 3. Oh, lembrando que eu já andei 20 km hoje. 20? Você andou de manhã? Andei. Aí 20, sim. Né? Não, mas é assim mesmo. Você vai andar muito mais viajando. Aqui ligado, é só o mínimo. 100. Aqui é só o test drive, tá ligado? Test drive. Eu ia falar drive-thru. Olha a fome. É a primeira vez que eu tô vendo a Edu, ela de trás. Mano, eu tô emagrecendo, né? Ah, beleza. Daqui a pouco eu vou estar cabendo aqui, de boa. Perdeu 20 quilos já, né? Não, tá louco? E aí, o que tem de bom pra nós aí? Ah, moleque. Ó o meu suporte novo ali, no banco de trás. Bom mesmo, hein? Deixa eu ver mais de perto. Nossa senhora. Olha ali, armado. Ah, desce correndo, idiota. Vai com o dente. Vai com o dente que segura. O Paulinho de longe já veio refletindo assim, ó. É que a falta de costume, né? Daqui a pouco a gente costuma. Daqui a pouco eu acostumo de novo. Ou não. Ou não mesmo. Quantos km o Afro andou? 15. Ele falou? Boa. Falta só 25. Falei pra ele pedalar 40. E o corpo já melhorou? Ah, tá de boa. Tá pronto outra? Opa. Que outra? Foda. Ah, você tá falando de ontem, que ele tava cachaçado. Pegou. O John ontem não recuperou ainda, não. O que aconteceu, cara? Ah, fiquei meio... A cachaça que estourou, tava ruim, cara. Não faz isso, sua vida, não. Essas coisas não vira. Dá pro seu amigo. Hã? É, eu vou. Eu não vou beber, não. Você não vai beber nunca mais? Não. Se eu disse, você me ver, pode me dar um tapa na cara. Ah! Mas daí você não vai sentir. Por isso. Não, dá cachaça pra esse amigo nosso aqui. Essa não. Tá... Amar e cachaçar não presta. É, gente, enquanto isso, o Afim tá lá rodando. E tá testando, velho. Tava tremendo, Gui. Tremendo, assim, ó. Bebi água assim, ó. Tremendo. Sério? Tava. Mas ele falou o quê? Ele relatou que tava cansado, que ele tava como? Falou que tá cansado, já andou 20 km hoje. Eu falei, mas isso daqui é só o start, né? Quando você for com o Gui, é 100 km por dia. É mesmo? Entendeu? Senão não rende, entendeu? Senão você perde muito tempo. Posso ficar roubando essa comida, Gui? Ah, agora já. Comi bastante, já. Pode deixar de comer. Deus abençoe você, viu? Ó, cuidado com o meu banco aí, gente. Que suporte da hora isso aí, Edu. Tu viu? Caraca, muito louco. Vem com nuggets e McDonald's já. Tá vendo? Aham. Você não come? Batata. E nuggets? Nuggets. Ah, nuggets. O Paulinho fica de caramba. Ah. Acho que eles também estavam com fome, Edu. Acho que tava. Eu também tô, mano. Eu também tô, vamos lá. Passou a fome. Só a janta. Passou a fome. Abre aqui, não, abre a porta. Não, pensei que você tá mostrando isso aqui, eu falei, ué. Não, olha ali, ó. Você viu? Nossa senhora. Pô, onde você comprou esse? Eu tenho que comprar o meu carro, velho. Você
Ah, o suportezinho ali, né? É. Porque senão o seu carro vai 6 meses. Ah, meu filho, cara. Tinha pensado a cadeirinha e meu piazinho. É, dá pra colocar o tablet aquele ali, ó. Daquele que colocou na Mercedes do volante, é sensacional. Imagina isso aí. Esse também dá pra colocar no volante. Caramba, velho. Nossa, muito top esse. Podemos viajar já indo. Mas eu não quero dirigir de banho não, hein? Ó. Há uns minutos atrás tava mais bonito. Ah, não vou tomar essa coca, deve estar pura água. Se você ainda tem dúvida de que a rua aqui é grande, estou subindo o drone aqui nesse exato momento, só pra você ter noção e tirar suas dúvidas de vez. Se liga o tamanho da rua. E olha que a gente tá pequenininho lá embaixo de carro. O Wafer tá indo até lá em cima, voltando e descendo. Dá pra ver até Londrina ali dos lados, ó. Você é doido, cachorro. Louco demais. Drone é vida, né, gente? Drone é vida. A gente consegue ter uma dimensão assim, ó, de uns espaços assim, que a gente nunca ia ver se não tivesse drone. Rotatória ali, ó, pá. Deixa eu mostrar o botânico pra vocês aqui, ó, de ladinho. A gente consegue ver o botânico. Isso tudo aqui é o botânico, ó. Nosso botânico tem que, sei lá, tipo, tem mais coisa. Só tem um bagulhozinho pra caminhar ali dentro. E algumas plantinhas, não é tanto botânico assim. Aí tem esse lago aqui, que tá meio seco. E a rua, onde que a gente tá. É, o dia tá acabando, a frente tá lá girando ainda e vai ficar aqui até mais um pouco, vai ficar até de noite. Você acha que ele aguenta com você, Gui? Fala a verdade. Ele aguenta, só que não, tipo assim, não, ele não vai aguentar. Eu vou ter que ir no ritmo dele, tipo, ele não vai conseguir ir no meu ritmo, tá ligado? Você acha que ele vai demorar então? Ah, vai, né? Então o bagulho é vocês saírem antes, né? É, tem que sair. A gente vai demorar, mano. Se a gente for rodar uns 700 km, eu acho que vai demorar mais de uma semana. Vê aí quanto que é pra Foz do Iguaçu. 27 horas de bike. Pedalando sem parar, né? Sem parar. Ah, quentinho, vai ser menos que São Paulo. Vai. Mas uma semana, eu acho, que demora. Será que em 5 dias você não consegue? Eu consigo, Afri, não. Não é, mano, não é fácil, velho. É doido. Subida, arrebenta o peão. Mas não tem muita subida lá? Aqui não tem, Edu. Uma subida você vai de carro, filho. De carro é safe, de boa. Aí pedala lá pra você ver. Pensa uma subida dessa igual aqui do Botânico. 5 km. 5 km de subida? É, eu subi 2 horas e meia sem parar o dia que eu fui pra São Paulo. Sem parar uma subida assim, ó. E ainda dizem que eu vou me converter. Nunca na vida. Vai até jantar depois. Ó, oh, o Matheus não tá gordo. Você anda de bike? Só na academia, e olha lá. Forçado, né? 15 minutinhos. Não vou, gente. Esses bagulho é rolê pra corajoso, eu não sou assim. Edu. Oi. Já falei, vou levar você pro basquete, moleque. Todo mundo comenta aí, Edu basqueteiro. Eu não vou também pro basquete. Olha quem tá indo aqui, ó. Será que ele foi embora? Quem? Cadê ele? Mano, o Offer sumiu. Tem que conversar com ele, porque tá ficando de noite e ele não tem os faroletes. Tem que falar pra ele desistir desses 40 km hoje e um pouco mais cedo amanhã. O problema é que você vir cedo, o solzão já tá, ó, rachando. Mas o ideal mesmo é ele comprar mesmo umas luzinhas. Mas eu tô achando que ele já foi. Acho que ele já vazou, hein? Não aguentou o tranco, não. Deve ter ido lá pra casa de bike. Ô, Offer. Oi? Não vai compensar você ficar aí não, tá ficando escuro, mano. Você tá sem a luzinha. É perigoso, vai pra casa. Vai pra casa então. Quantos km deu? 20. Quantas voltas, você sabe? Agora era a quinta. Mas é porque desde casa, tá ligado? Então acho que vai dar 25. Ah, tô com muita fome. Vamos comer aquele hambúrguer lá? Qual? Ah, o McDonald's. A gente acabou de comer? A gente não. É eu. Comi outro, é. Mas tem que ir pra casa de bike antes. Ah, eu acho que eu vou lá no Mac. Não quer ir pra casa tomar moeda? Eu te levo? Pode ser então. Mas você vai pra minha casa ou você vai pra sua casa? Pra minha casa. Então é pra ir pra sua casa ou é pra ir pra minha casa? Pra minha casa. Então tá bom, eu vou pra sua casa. Ele tá triste agora, porque vai longe. Não sabia, só queria saber pra onde. A melhor coisa mesmo, gente, é ele ir pra casa. E ó que vai ser perigoso ainda. Porque como ele tá sem as luzes dele, é perigoso alguém não ver ele bater, né, de carro. O bom é que a roupa dele já reflete em si. Mas tinha que ter uma luzinha piscando mesmo, igual todo bicicleteiro tem. Bom, tô indo... Ciclista. Hã? Ciclista. Ah, alguém ficou triste. Bicicleteiro é o cara que conserta, né? É, sei lá. Ciclista, tá bom, ciclista. Obrigado. Pronto. É, gente, estamos indo embora então. Quem gostou desse vídeo já sabe, deixa um like pra nós. E é isso. A Fino tá se preparando aí pra ir de bike com o Gui. Tá gostando, pelo menos ele tá gostando. Isso que importa, mano. Gostar do bagulho, porque eu não gosto de exercícios assim contínuos. Eu tenho preguiça. É isso então, gente. Vejo vocês no próximo vídeo. Abração, beijo, é nóis.